Olá, nesse vídeo daqui vai ser um vídeo bem legal e muito interessante para quem tem o pedalzinho da Flama. Eu vou fazer o comparativo aqui das emulações dos pré-amplificadores e amplificadores da Line 6, a qualidade sonora com os da Flama. Aqui na Flama a gente tem 7 emulações com 2 canais, então ao todo vão ser 14 modelos de amplificador da Line 6 versus o da Flama. Tem muita gente aí que fica falando mal da Flama e na hora que você escutar o teste vai passar pelos 14 amplificadores lado a lado. Eu garanto que você vai se surpreender com a qualidade desse pedal daqui. Então, se você tem um pedal desse da Flama, veja o vídeo inteiro e veja qual vai ser a pontuação aí. Claro que, lógico que na minha opinião, no meu ouvido, todo mundo ouve diferente. Eu só peço para que, se você quer realmente sentir a comparação, que escuta com fone de ouvido ou com uma caixa de som bacana, né? Enfim, para se divertir aí e tirar realmente a dúvida. Será que o pedal chinês aqui da Flama, em comparação com a Line 6, que é uma empresa aí das primeiras empresas que fizeram emulações de amplificadores digitais, dá conta? Será que a batalha aqui é uma batalha justa? Olha, acredito que você pode ficar aí impressionado com essa batalha. Então, vamos lá. Primeira coisa, eu vou dar pontuação para o canal limpo e para o canal sujo, comparando aqui com as emulações iguais. Vou explicando aí durante o vídeo. E esse vídeo daqui só é possível por causa da Batz, que a Batz é uma empresa aqui parceira do canal, que aluga instrumentos musicais, e ela cedeu aqui o pedal da Flama para eu fazer os reviews, que tem o review aqui já no meu canal, caso você não viu, e também esses vídeos de comparação. Então, se você quiser aí alugar instrumentos ou pedais para testar antes de comprar, vai lá na Batz e aluga com o cupom HAROLDO10, que ainda tem 10% de desconto. Esse pedalzinho da Flama aqui, você vai pagar baratinho. Dá uma olhada no link aqui embaixo para você que ficou curioso aí sobre a qualidade. Daí dá uma olhadinha, tá? Então vamos lá para as comparações. Vai ser divertidíssimo, garanto. Então aqui para o teste eu vou fazer desse jeito daqui. Eu coloquei aqui a tela do HX Edit, que é a minha pedaleira, e o pedal Flama está ligado no loop aqui do efeito. Então, quando essa parte aqui e esse vermelhinho tiver apagado desse jeito, quer dizer que é a simulação do Flama. Então tem que ficar esperto aqui, porque não dá para colocar a câmera aqui em todo lugar, ligar no computador. Então vamos fazer assim, que eu acho que fica mais fácil aí, pelo menos para mim. Aqui é o amplificador que eu estou usando, né, o Deluxe normal para esse Deluxe Clean. E o que vai ter? Tem o amplificador aqui, se eu apertar o botão aqui, né, ó, você vê que ele desliga e liga o amplificador da Helix. Então, quando esse daqui estiver aceso, é o amplificador da Helix. Quando ele apagar, ele é o amplificador aí, né? Quando apagar, vai ser o Flama. Então o importante está aqui nesses dois. Aqui tem um reverb de mola só para dar aquele molho, e aqui eu sempre vou colocar um IR correspondente ao amplificador. Aqui é um IR de Deluxe mesmo. E para alguns sons cleans eu vou utilizar uma distorção referente a esse amplificador. No caso aqui eu estou utilizando um Tube Screamer, né? Um Tube Screamer. Então é só ficar ligado aqui. O principal são esses dois blocos aqui, tá bom? Então vai ser assim que vai proceder o vídeo completo aqui. Então vamos ver como é que sai o som.
E aí, o que, que você achou para o som clean? Agora vamos ver com um Tube Screamer na frente. Vamos começar com o Flama. Bom, aqui no Deluxe Clean eu achei bem legal aqui. O amplificador da Flama ele tem um pouquinho mais de corpo que me agradou mais. Então vamos dar o ponto para a Flama. Então agora para ver o canal 2 do Flama, eu achei o amplificador Fender Deluxe no canal Vibrato, que é um pouquinho mais gordo, vem um pouquinho mais de drive, então ele se assimilou bastante o da Helix aqui, o Deluxe Vibrato, e a cadeia de sinal é a mesma. Vamos começar com o Flama. Tá com um pouco mais de grave, vamos tirar o grave aqui. Nesse caso daqui eu vou dar um pontinho a mais também para o Flama, por causa desse emboladinho. Parece que as notas aqui do Flama ficaram um pouquinho mais espalhadas, as cordas ficam um pouquinho mais espalhadas. O da Line 6 aqui ele dá uma emboladinha, tá? Então isso pro meu gosto pessoal, estamos com 2-0 aí pro Flama. Então agora no Flama eu tô com a segunda simulação no som limpo, que é um Vox. E aqui para parear com a HX Stomp, eu peguei esse daqui que é um Vox AC30, né? Uma emulação de Vox AC30. As regulagens estão aqui. E para o Vox eu vou utilizar aqui a distorção do tipo do Brian May, né? Então a distorção padrão dele para os dois amplificadores. E a caixa aqui é uma caixa aí de Vox, tá bom? Então vamos lá. Com aquele reverb esperto, começando pelo Flama.
Então, no som limpo aqui do Vox, eu achei o Vox da HX um pouquinho mais equilibrado. O Vox do Flama, ele tem um pouquinho esse som anasalado, puxando muito para o médio, e eu não consegui aqui equalizar isso com o HX. Então, eu achei o do HX um pouquinho mais claro. Então, um ponto agora finalmente para o HX. Claro que na minha opinião. Agora vamos ver o canal sujo. Para o canal sujo do compatível com o Flama aqui, eu achei essa simulação do Vox, né? Do AC30 também, né? Uma outra simulação no canal normal. Então vamos escutar aí e depois eu ligo com boost para dar aquela pegada meio Brain Man. Então vamos lá. Começando com o Flama. Então aqui para o Vox canal sujo, eu também preferi um pouco mais o da HX, porque ele vem um pouco mais aqui na minha opinião. O Vox aqui da Flama, eu tô sentindo ele sempre mais anasalado, com esse som aí, um médio meio difícil de chegar. Não quer dizer que é ruim, só preferi aqui, na minha opinião, o Vox, os dois Vox aí da HX. Então vamos lá para o próximo. Então agora para fazer a comparação com a terceira emulação do Flama, que é um T-Rock. O T-Rock não tem na HX Stomp, mas para quem conhece o T-Rock, ele é equivalente aí a um double um pouquinho modificado. E aqui na HX Stomp tem esse gramático, né, que é um cara que fez também uma modelagem aí de T-Rock. São praticamente os mesmos amplificadores. Só que aqui tem uma diferença absurda em quantidade de chaves. Aqui é uma emulação completa do Dumble, né? Na HX Stomp. Tem um monte de chave aqui. Demorou muito para eu conseguir achar a regulagem parecida com o canal clean aqui do T-Rock do Flama. Porque daí é um pedal muito mais simples, que tem muito pouco. Mas vamos lá. E também eu vou ligar aqui o Tube Screamer, para ver como é que ele reage com um pedal de drive. Então, o T-Rock, começando pelo Flama, o clean. Agora o Flama com o drive aqui, o Tube Screamer. Então aqui, nesse exemplo do canal clean do T-Rock, na minha opinião, deu um empate aqui. Os dois estão muito parecidos para comparar lado a lado. Então está praticamente empatado o jogo até agora. Agora vamos para o canal sujo do T-Rock.
Então agora para o canal sujo do T-Rock do Flama, eu não consegui fazer a mesma regulagem lá com aquele gramático. Aquele lá tem muita chave e ficou muito difícil. Mas na HX Stomp nós temos 3 emulações de Dumble. Uma delas é o Aristocrat, que é um pré-amplificador, um amplificador que vem naqueles amplificadores Catalyst, então da Line 6. Né? Então aqui o que eu achei mais próximo foi esse daqui. É o que ficou mais longe, né? Esse daqui agora é o Flama. E aqui, Line 6. Acho que precisa mais um pouco de treble aqui. E agora o Flama. Talvez esteja um pouquinho mais alto. Olha, nesse caso daqui tá bem parecido, eu tô quase dando empate, só que o da Line 6 eu consigo um pouquinho mais de agudo, ele tem um pouquinho mais de opções aqui do que o preampli da Flama. Nesse caso aqui eu vou dar ponto para o da Line 6. Então agora temos aí a Line 6 passando o Flama. Agora vamos para o Plexi, vou pegar outra guitarra com humbucker. Então agora com o Plexi peguei a minha guitarra aqui Schecter com humbucker, Andy Timmons e PAF 36 da DiMarzio para ver aí como é que os Marshalls aí vão competir. A Flama, o canal limpo. Lembre-se que com o humbucker, o canal limpo do Plexi nunca sai tão limpo assim. Então você pode abaixar o volume aqui do knob do volume, que daí você consegue um clean. Então a gente vai fazer esse teste aqui. Primeiro com o Flama, acordão. Agora abaixando o volume. Agora eu vou colocar um Tube Screamer na frente como boost, daquele jeito lá que todo mundo conhece, né? Ganho no baixo, no final, né? No mínimo, e level no talo. Bom, para o Plexi Clean, né, do Flama e da Line 6, eu vou dar empate. Eu tenho um pouquinho de inclinação aí para o da Line 6, mas seria injusto aí. Eu vou dar empate, tá? Eu tenho um pouquinho mais para a Line 6, que eu sou fanboy aqui e tem muito mais regulagens, né? Mas em questão de som aqui foi praticamente igual. Algumas leves diferenças. O da HX tem um pouquinho mais de corpo ali, mas tá muito bom. Os dois estão muito bons. Então agora, para comparação entre o Flama do Plexi
no canal sujo. Eu achei aqui o Plex jumpeado com os 2 volumes de ganho aqui, para poder chegar igual a regulagem do Flama. Então vamos ver aí, e depois vou colocar o Tube Screamer também como boost para a gente ver como essas 2 simulações aí reagem. Então o Flama começando aqui. Agora com o boost. Talvez um pouquinho mais de agudo aqui, né, para ser justo. Bom, aqui o que você achou do Marshall Plex? Aqui escutando nas minhas caixas, eu preferi o da Helix. Ele vem um corpo a mais aí que dá uma sensação melhor na hora que está tocando num volume bacana. Então mais um ponto para a Helix em comparação com o Flama. Então aqui vamos ver a comparação da emulação do Friedman canal limpo do Flama com o da Helix. Da Helix tem o próprio Friedman canal limpo, então aqui vai ser bem simples essa comparação. Então começando com o Flama. Bom, novamente aqui para o som limpo eu preferi o da Helix. O preampli da Flama puxa um pouquinho para o médio, a gente perde um pouquinho da sensação aqui de tipo daquele redondinho, né, do clean. Então o meu voto aqui vai para a Helix, a Line 6. Então agora vamos para a comparação da emulação do Friedman canal sujo. A Flama é simples, grave, médio, agudo e ganho. Na Line 6 a gente tem um monte de chaves aqui que você pode ver, né? Vamos ligar ele aqui, ó. Tem um monte de chaves, é uma emulação praticamente completa do Friedman. Então, assim, a comparação vamos só pelo som, não pelas chaves, tudo. Então, vamos lá. Talvez a gente precise um pouquinho mais de agudo aqui no Friedman da Line 6. De novo, o Flama. O volume também já está quase no talo aqui.
Bom, no caso do Friedman aqui, eu vou dar empate, porque os dois me soaram muito bem, cada um tem uma característica aí, mas os dois trazem aquele som de Friedman, de Marshall fervendo. Então, empate nesse caso daqui. Então agora vamos para a comparação do canal limpo do Mark V do Flama. Na Helix não temos o Mark V, mas temos o Mark IV, que, digamos assim, é quase igual aí. Então essa comparação vai ser um pouco mais difícil também, como a do Two-Rock, né? Que não temos amplificadores aí iguais para as duas simulações, mas dá para chegar bem próximo. Então vamos lá. Eu escolhi aqui o Mark IV da Helix para comparar com o Mark V no som limpo. Então, vamos lá. Bom, aqui vamos fazer a minha pontuação. Na minha opinião, o Mark IV aqui da Line 6 está melhor do que o Mark V do canal Clean da Flama, porque o da Flama vem aquele som meio anasalado, que é o mesmo problema que eu identifiquei aqui com o Vox. Então, o Vox e o Mark IV aqui, eu não gosto desse som muito anasalado aí para o som Clean. Então agora vamos para o som pesado, o som sujo do Mark V do Flama, e com certeza aqui eu vou fazer a comparação com o Mark IV da Line 6. Começando com o Mark V, canal sujo do Flama. Então, no caso aqui da distorção do Mark V da Flama, deu para escutar aí que, assim, agora não tem nem comparação. O da Line 6 é bem melhor. As emulações dos Marks, né, são muito complicadas de fazer, porque se você for ver aqui na HX, eles emulam aí o amplificador inteiro e tem aquele equalizador de 5 bandas no final, e para chegar perto dessa emulação do Flama, eu tive que pegar e tacar médio aqui para chegar próximo, e ficou meio ruim assim, porque a característica dos Marks, o pessoal gosta de tacar esse médio aqui para baixo, colocar pouco médio, né? Então, assim,
não sei o que aconteceu aí, mas essa emulação da Flama, para fazer referência a um amplificador Mark, ficou longe, então a pontuação aqui vai para Line 6 com certeza. Primeiro porque tem essas opções de regulagens, mas assim, o som dele natural aqui, né, praticamente sem mexer, já é melhor do que o da Flama. Se você utilizar a equalização padrão ainda, daí fica mais legal, né? Vamos fazer aqui. E agora o da Flama. Cara, esse daqui não é um Mark V. Então, esse daqui ficou um ponto para Line 6 e um cocô para Flama. Infelizmente, nesse caso aí, a Flama decepcionou. Agora, o EVH som limpo da Flama versus o Piven Invective Clean. Por que eu escolhi esse daqui, o Piven Invective Clean da Line 6? Porque todo mundo sabe que o Invective é uma evolução aí, digamos, do Piven 5150 ali, original da Piven. Só que na Line 6 não tem o som clean nem do EVH e nem do Piven, só tem do Invective aqui, que é a evolução. Então, fazer uma comparação aí rápida, só para sacar. Então, vamos lá. Primeiro com Flama. Bom, nesse caso aí, todo mundo sabe que o clean dos amplificadores, tanto o Piven 5150 quanto o do EVH, para humbucker não é muito clean. Então, você tem que aqui abaixar um pouco o volume para controlar esse chiadozinho aí que vem com um pouquinho de drive, tá? Então, assim, é uma comparação aqui meio que injusta, porque o canal clean do Piven Invective da Line 6 é super clean, tá? Daí, às vezes você pode gostar mais, mas nesse caso eu vou dar empate, tá? Por ser uma comparação aí meio injusta. Então agora vamos para a batalha final e de gente grande, que é o canal sujo do EVH 5150. Aqui na Helix temos o canal vermelho, que me parece que a Flama também fez essa emulação aqui de canal vermelho do EVH. Então vamos lá para a batalha dos monstros aqui.
Bom, agora o negócio foi bruto, como você pode ter escutado. Para algumas pessoas daria empate. Para mim é que me surpreendeu e deu uma dor no coração, porque eu sou um fanboy aqui da Line 6 e o da Flamma, na minha opinião aqui, reagiu um pouco melhor. Ele tem um pouquinho mais de brilho ali, ele tem alguma coisinha a mais nessa emulação do EVH que é absurda. Não é 10 vezes melhor que a Line 6, mas digamos é um pouquinho assim, mas esse pouquinho fez a diferença para essa emulação daqui ganhar da Flamma. Então, vamos ver aí qual que foi o placar final. Bom, vamos lá para a pontuação final. Considerando os empates, o Flamma teve a nota 7. Então, 7 ou foram melhores ou empataram com a Line 6. É um bom número, hein? Para uma empresa nova, chinesa. E a Line 6 ficou com 11 pontos. Então, deu 11 a 7, tá? Contando com os empates aí, deu para ver que os amplificadores, as emulações da Flamma estão quase lado a lado aí com a Helix, tá? Que é praticamente a primeira empresa que fez modelagens de amplificadores num banco digital, né? No sistema digital. Então, uma empresa que está aí faz tempo, e a Flamma está agora, e é daquelas empresas chinesas que aparece do nada e às vezes surpreende. E também surpreende pelo som e pelo preço. Então, para a galera que torce o nariz aí com alguns pedais chineses, esse pedal da Flamma em específico, é um preamp, me surpreendeu. E aí? E qual que é a sua opinião? Qual é a emulação que você gostou mais? Vamos ver se a gente está de acordo? Coloque aqui nos comentários, né? Ficamos ligados aí para o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.